Deixa nós tirar a moto dele lá. Tá, puxar uma na outra aqui. Duas brutas. Olá, meus amigos que acompanham o canal Inverno na Transamazônica. Sabemos que vocês também gostam de assistir e conhecer as estradas de outras regiões aqui do norte do Brasil. Tanto que recentemente publicamos algumas imagens do trecho da BR-319, registrado pelo meu amigo Renildo Noleto. E hoje vocês terão a oportunidade de conhecer um pouco sobre o que acontece nesse período de junho no estado de Roraima. Isso me referindo às estradas e o clima. Mesmo sendo estados que fazem divisa um com o outro, Pará e Roraima apresentam grandes diferenças no clima e na vegetação. Então podemos observar que a divisa, um estado com o outro, o estado de Roraima é um estado pequeno, com 15 municípios, e nós vamos acompanhar aqui imagens que agora nesse momento do período de junho está um período chuvoso. Aqui basicamente a imagem, vocês terão imagem desses municípios aqui, ó, Uramutã, Pacaraima, Normandia, Amajari, que são municípios que fazem fronteira com o país vizinho Venezuela. E vocês vão observar aqui, ó, que a divisa entre Pará e Roraima acontece dentro do município de Caroebe e município de Oriximiná, no Pará. Então, Oriximiná, no Pará, faz divisa com Caroebe, no estado de Roraima. Enquanto a velha Transamazônica, nesse momento, está se acabando na poeira, vamos ver Roraima, nesse período de junho aqui, se acabando em água. Espero que vocês gostem. E vamos começando aqui, fazendo a descida da Serra do Uiramutã, na região ali da Raposa Serra do Sol. Galera que mora em Roraima já conhece, a gente já colocou algumas dessas imagens aí, já passando por esse trecho no vídeo passado, acredito que foi no mês passado. Essa serra aí é bem grande, essa região aqui é cheia de serra. Vocês podem observar que é uma vegetação rasteira, conhecida aqui em Roraima como lavrado. Local muito bonito, vale a pena conhecer, galera. É o rio Cambaru, indo para o Uiramutã, na ponte. Aqui antigamente tinha uma ponte, ó. Aqui era outra ponte ali, ó, aqui embaixo, essa partezinha. Aqui era uma ponte. Antigamente, quando chovia muito, igual de jeito aqui, aí o pessoal tinha que ficar esperando o rio baixar para poder passar. O pessoal às vezes ficar esperando um dia, dois dias para o rio baixar. Aí agora eles fizeram essa ponte maior aqui, mais alta. Agora dá para passar tranquilo. Olha o tamanho da serrinha aí, ó. Essa água da serra é igual um funil, como se fosse um funil. A água desce todinha para cá, ó. Serra de um lado, serra de outro. É Roraima, Brasil. Serra, muita serra. Serra na frente, serra atrás, do lado.
seguir viagem. Engatou aí? Tá só patinando ou ele consegue sair? Só patinando, né? Só patinando, né? Essa faixa preta aí é lisa mesmo, menino. Empurra, empurra, empurra. Só tá puxando as duas daqui, ó. Fundou a moto ali, viu? Eu tenho que ir lá por fora. É. Vê se nós tiramos a moto dele lá. Tá uma na outra aqui. Duas brutas. Tava cheio, né? Tava tentando empurrar o carro. Pô, arregou, arregou. Tu já pegou uma filmada ainda dela? Levantando. Tem que ser Caterpillar, pô. Olha lá a Caterpillar lá em cima, lá, ó.
Tem da Samsung? Tem. Tem, pô. Já viu? Eu não. Já viu onde? Já. O da Samsung. Samsung faz celular, celular do caralho. Olha lá, barreirão de novo ali, ó. Aquela grandona. Olha a Caterpillar zona ali na frente. Prada aqui, ó. Aqui é a estrada que liga Boa Vista para Pacaraima, que fica na divisa da Venezuela. E aqui também que vai pro Tepequém, pro município do Amajari. Aí você vê aí plantação de soja. A diferença aí, ó, da vegetação do estado de Roraima pro Pará. Essa vegetação rasteira aí, viu, gente? Essa vegetação é natural. Nada aí foi desmatado. Primeira vez que eu cheguei no estado, eu pensei que isso aí era tudo capim, tinha se desmatado, mas a vegetação é assim mesmo, natural. E aí é propícia para a plantação de soja, arroz. Então, o estado de Roraima é um estado que tem muito a crescer ainda. A gente vê aí, ó, essa terra plana, diferente lá da região do Iramutã, tem muitas serras. Aqui, ó, tudo plano e reto. A gente praticamente sai de Boa Vista até Pacaraima praticamente num retão e plano. Quase a gente não passa por ladeira, faz curvas. Sempre nessa direção aí. Que é a ponte do rio Oraricuera, que praticamente encheu muito esse ano também, agora no início do mês de junho. Chegou aí a inundar um barzinho que fica aqui, ó. Esse barzinho aí praticamente ficou coberto d'água. Então esse ano, no mês de junho, foi bastante chuva, alagou bastante. Do lado aí antes tinha plantação de arroz, na lateral aí tinha bastante arroz, aí o proprietário conseguiu fazer a colheita, acredito que ele conseguiu fazer a colheita antes da inundação, e aí acho que não teve tanto prejuízo, mas essa parte aqui fica seca quando não está no período chuvoso, mas aí agora nesse período ficou todo inundado aí. Então esse trecho aqui eles estão fazendo uma melhoria aí de tapa-buracos na rodovia, que é uma rodovia federal que liga Boa Vista a Pacaraima e também para Majari. É, mas aproveita, mas assim mesmo, olha aí como é que tá. Olha aí como é que tá indo. Aqui é porque o pessoal ainda não virou nada. Nunca mais tinha enchido. Não é não, Renato? Aqui de primeiro, Ave Maria. Era ruim demais.
escadinha de pneu. Rodrigo! Uma dessa! Não, da outra é maior. Vai! Vai! É isso aí, galera. Espero que tenham gostado. Chegamos no final do vídeo. Atola o dedo aí no like e compartilha e se inscreva no canal. Fique aí com essas belas imagens do Tepequém, do Amajari. Grande abraço a todos.